Um dedo, por exemplo. A gente só saiu correndo porque tinha umas pessoas lá socorrendo o cara. As pessoas só prestaram socorro porque vocês fugiram. Boa noite. Boa noite. Então, como é que eu posso ajudar? Você disse que o paciente chegou consciente no hospital? O cara do qual você está falando está no hospital regional com 95% do corpo queimado.